Então, eu estou aqui com o senhor Anselmo Moreira, é o dono, proprietário aqui da Quinta Nossa Senhora de Lourdes. Exato. Certo? Eu queria saber um pouquinho dessa história, dessa belíssima quinta, né? Que é turismo rural, turismo, não é? Aqui nos Açores. Exato, costa norte da Ilha de São Miguel. Fica localizada sensivelmente 10 km de Ponta Delgada, relativamente muito perto de Ponta Delgada, embora esteja na costa sul, na costa norte, digo, e também muito perto da cidade da Ribeira Grande. Portanto, ficamos aqui no triângulo entre as duas grandes cidades de São Miguel. Portanto, a história da Quinta passa um bocadinho pela aquisição da mesma. Sim. Foi construída pelo Monsenhor Rocha, que foi missionário em Macau e que foi quem mandou construir a casa. E portanto, a partir dessa altura foi passando sempre para a família do Monsenhor Rocha, e nós adquirimos, portanto, depois a um familiar dele, que ainda vai ser portanto, o familiar dele. E em que época? A partir daqui, quantos anos tem a sua quinta? A quinta foi construída em 1888. Portanto, e depois nós recuperamos a quinta, quando a compramos a casa estava um pouco degradada, recuperamos e depois pensamos, de facto, como o espaço era muito grande, havia muitas dependências, em uma parte delas recuperá-las com destino ao turismo. E assim foi que surgiu o turismo em espaço rural, como não pode deixar de ser, uma vez que há uma produção de uvas, em que nós fazemos atualmente o vinho abafado, que é típico daqui de São Miguel, e dos Açores também. Portanto, e para além disso, é digamos assim, a quinta continua com os traços típicos de como foi reconstruída. Quando foi construída, mantivemos a traça da sua construção. As modificações foram muito poucas e todas dentro do espírito da traça original. Qual é a capacidade aqui da quinta? Capacidade, temos 3 quartos duplos, cada quarto, portanto, pode ter uma cama extra, ou seja, 3 pessoas. Passamos futuramente talvez a aumentar, mas neste momento 3 quartos duplos. Temos uma piscina com 2 piscinas inclusive, uma maior, outra mais pequena para as crianças. Um mini ginásio, uma adega típica, portanto, que foi agora portanto, totalmente reconstruída, e portanto o espaço de lazer nessa adega típica, com mesa de snooker e outros jogos também, e tudo o espaço envolvente da quinta, no final de contas, que também é importante. Geralmente em setembro, finais de setembro, é a época da vindima, das vindimas, em que os hóspedes que aqui estão podem participar nessa que seria? Só poderia explicar melhor para aqueles que não conhecem. Pronto, esse vindima, termo. Exato, a vindima é digamos, a apanha das uvas, com destino a serem vindimadas, com destino a fazer o vinho, né? É uma, de facto, uma altura muito alegre, muito importante, muito alegre, uma vez que sempre ao fim do dia, quando se reunimos todos aqui, com os seus cestos de uva que foram vindimados ao longo do dia, fazemos um churrasco ou então um jantar. Sim. Depende do dia e da disposição, mas geralmente é sempre um churrasco. Sim. Em que há, portanto, o esmagar da uva que é apanhada nesse dia. Sim. A provar o vinho doce, que é o vinho sem álcool ainda, e a beber, portanto, e a comer, a beber e a tocar viola, que é uma coisa que também faço eu e outros amigos que aqui estão na altura também, que se juntam. Sim. Portanto, é sempre uma existe altura... um melhor período para que as pessoas virem a São Miguel? Eu diria que este período, agosto e setembro, é o melhor período. É o melhor período, por causa da temperatura? Sim, a temperatura é ótima. Em torno de quantos graus? Geralmente aqui o máximo que temos em termos de temperatura é 26 graus, 27 é esporadicamente. Mas 26 graus, com a umidade que nós costumamos a ter, é muito quente. é uma boa temperatura. Temperatura para passear, não é? Para passear, para ir tomar banho. Temos aqui o mar mesmo de pertinho. Podemos ir a pé, são 5 minutos até à zona balnear dos Poços de São Vicente Ferreira,
que é uma zona que foi também recuperada agora há pouco tempo. Sim. E que também é muito bonita, onde existe uma antiga fábrica de baleias, de baleação, foi neste momento já não existe, foi demolida, mas é uma zona muito bonita em que está a haver muita afluência. Então vamos deixar aqui o recado. Sim. Né? Nós estamos aqui na Quinta Nossa Senhora de Lourdes, né? Que é classificado como turismo rural. Sim, sim. Né? Na Vila de São Vicente, não é isso? É. Exatamente. Então, todos estão convidados a vir conhecer. Muito obrigada, senhor Anselmo. Então, eu espero, então. Tá, até uma próxima. Até uma próxima, obrigado.